Prega per noi, Santa Madre di Dio. Salve, O Regina. Madre di misericordia, vita, dolcezza, speranza nostra, salve. A te ricorriamo, esuli figli di Eva. A te sospiriamo, gementi e piangenti, in questa valle di lacrime. O su dunque la volata nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi e mostraci dopo questo esilio Gesù, il frutto benedetto del tuo seno. O clemente, o Pia, o dolce Vergine Maria. Prega per noi, Santa Madre di Dio, affinché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. Misericórdia de Jesus, misericórdia para todos os pecadores,
Jesus. Misericórdia, para toda a humanidade. Glória ao Pai, a Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, em século, amém. Piedade, Senhor, para os bispos desobedientes. Piedade, Senhor, para os sacerdotes rebeldes. Piedade, Senhor, para os consagrados que vivem como verdadeiros pagãos. Piedade, Senhor, para os bispos desobedientes. Piedade, Senhor, para os sacerdotes rebeldes. Piedade, Senhor, para os consagrados que vivem como verdadeiros pagãos. Piedade, Senhor, para os bispos desobedientes. Piedade, Senhor, para os sacerdotes rebeldes. Piedade, Senhor, para os consagrados que vivem no convento para os pagãos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, de século, amém. Que o Senhor seja sempre glorificado, adorado e amado. Que o Senhor seja sempre glorificado, adorado e amado. Que o Senhor seja sempre glorificado, adorado e amado. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, de século, amém. Até breve. Per il Papa e per la Chiesa. Padre nosso, sei santificato il tuo nome, venga il tuo